E aí, seus clubistas, tudo bem com vocês? Aqui é Maurício, do Sem Clubes FC, galera. Bom, rapaziada, no vídeo de hoje vamos ver como joga Cauli, jogador que pode reforçar o Botafogo na temporada de 2024. A princípio, três clubes têm interesse na contratação de Cauli. Botafogo, Flamengo e Palmeiras duelam pela contratação desse jogador, que se destacou muito pelo Bahia. Apesar da campanha do Bahia não ter sido boa no Campeonato Brasileiro, um jogador que se destacou muito foi o Cauli. E assim, uma parada que pode pesar para ele jogar no Botafogo em 2024 é que no meio do ano surgiram notícias de que o Cauli sempre foi torcedor do Botafogo desde pequeno. Então, quem não tem o sonho de jogar no seu time de coração? Todo mundo tem. Se o Botafogo chegar com uma boa proposta salarial, com um bom projeto de mercado e também desembolsar um dinheiro para pagar a multa rescisória dele junto ao Bahia, pode ser que ele se torne um jogador do Glorioso. Beleza? Então vamos analisar no vídeo de hoje números do Cauli jogando no Brasileirão 2023 e alguns lances dele. Show? É muito importante que você compartilhe esse vídeo em todos os grupos de Botafogo de WhatsApp para chegar ao maior número de torcedores possível, que todos possam ver como joga o Cauli. Beleza? É, rapaziada, eu conheci um rapaz e eu simpatizei muito com a história dele. Ele se chama Anderson. Imagina você ter que trabalhar como pedreiro em um sol quente das 6 da manhã até as 7 da noite. E a questão nem é o trabalho como pedreiro, mas sim que mesmo ele se esforçando todos os dias, de manhã até a noite, ele não conseguiu o suficiente para ficar tranquilo sabendo que poderia mesmo assim faltar comida para sua filha. É o famoso vender o almoço para pagar a janta. Mas o Anderson deu a volta por cima. Ele conseguiu uma forma de fazer dinheiro todos os dias com algo que você também tem acesso, só não sabe. Mas no final do vídeo eu te conto como ele fez isso. Vamos analisar antes o Cauli. Então, rapaziada, temos aqui alguns números do Cauli. Cauli jogando no Brasileirão 2023 com a camisa do Bahia. Cara, ele teve uma nota média no Campeonato Brasileiro de 7.12, uma nota média muito interessante. 28 anos de idade, 1,75 m de altura, valor de mercado 2.6 milhões de euros. Eu não considero ser um valor tão alto assim, acho que o Botafogo poderia sim fazer esse investimento, é um valor até em conta, né, cara? Algo ali na casa dos 10 milhões de reais por aí. E aqui a gente tem o mapa de calor do Cauli, é um meia que circula o campo todo, joga pela direita, joga pela esquerda, flutua no meio de campo, bate escanteio, cobrador de bolas paradas. 32 jogos pelo Bahia nesse Brasileirão, 30 iniciando, em média jogou 80. Em média ele jogou 80 minutos por partida e esteve 5 vezes na equipe da semana. 4 gols marcados pelo Cauli no Brasileirão, 7 assistências, um ótimo número de assistências do Cauli. Aqui os times que ele já passou na carreira, números realmente bem interessantes do Cauli jogando o Brasileirão 2023 pelo Bahia. Vamos ver então alguns lances do Cauli com a camisa do Bahia no Brasileirão 2023, no qual ele se destacou. Vamos ver. Cauli, olha ele, carregando a bola, protege, deixou no chão o Adrielson, olha aí, contra o próprio Botafogo, hein? Bela caneta do Cauli, hein? Quase um baita golaço. Um dos pontos fortes do Cauli é esse. Eu vi alguns jogos dele no Bahia, no Campeonato Brasileiro. É um jogador que tem um drible curto, tem uma boa condução de bola, consegue ter uma visão de jogo interessante, consegue controlar meio de campo. É uma peça que cairia muito bem no time do Botafogo, com toda certeza, irmão. Não à toa, né? Porra, só Flamengo, Palmeiras e Botafogo estão interessados no cara. Mostrou alguma coisa na temporada, né? Pra ter times desse tamanho, desse porte interessados nele. Olha aí o gol do Cauli de esquerda. Também é uma característica interessante dele, né, cara? Faz gol de esquerda, faz gol de direita. Bela batida de esquerda. Golaço do Cauli. Olha aí, recebeu a bola. Agora de direita. Só um toquezinho, né, pra tirar do goleiro. Sem força, só na precisão. E aí, batendo pênalti? Pênalti perigoso, hein? Bateu na trave, mas entrou. Olha aí. Cauli chegando na linha de fundo. Protege bem no meio de três marcadores, passa bem a bola. Olha aí, recebeu a bola no rebote, deu o tapa na frente, foi interceptado. Dentro da área, uma boa rolada para trás. Olha aí, protegeu, se livrou bem do marcador, passou de dois. Gingou para lá, gingou para cá, bela finta do Cauli. Olha aí, boa jogada, hein? Ele que realmente é um meia. A grande característica do Cauli é criar situações de gol, chances de gol.
E aí vai, desde o penúltimo passe ao último passe, que é a assistência, até o gol marcado, que ele também é um jogador que marca seus golzinhos. Sempre tá lá aparecendo na área para finalizar, e ele finaliza bem. Aí cobrando pênalti, sempre pipocado na cobrança, bola para um lado, goleiro para o outro. Olha aí, Cauli, mais um belo gol, só aparecendo para finalizar, só deu aquele toquezinho, né? Clássico. Mais um gol do Cauli. Olha aí. Tirando do goleirão. Baita finalização. Tirando a zica. Show zica. E aí, de canhota, arrumou. Fez um bom passe ali pro Biel. Que finalizou e gerou uma assistência. Olha aí, o Cauli recebeu dentro da área. Conseguiu fazer o drible, né? E fez o passe. Uma boa assistência do Cauli. Olha aí. Arrancando pro jogo. Protegeu. Deu um drible de corpo. Passou bem da marcação. Olha aí. Vem progredindo em velocidade. Boa jogada. É um jogador que pensa com a bola nos pés. Não fica afobado. Isso é interessante. Tem calma para jogar. Olha aí. Não é aquele jogador que tá desesperado para se livrar da bola, o Cauli. É um jogador que gosta de ter a bola nos seus pés. Isso é bem interessante. E aí, na velocidade, foi passando. Protege ela, faz o passe mais atrás. Briga, ganha, vai até o final. Faz o cruzamento para a área. E aparecendo agora para marcar de cabeça o Cauli. Olha aí, cobrança de falta no segundo pau. Baita bola, hein? Baita cobrança. Ele é batedor de bolas paradas, né? Cobra falta, bate escanteio também, olha aí. Olha a cobrança de escanteio dele. Bola vem cheia de efeito, cheia de veneno. E aí não tem como, né? Gol. E aí, contra o Fluminense? Baita ideia ali de passe, hein? E aí, contra o Grêmio? Progredindo em velocidade. Vai driblando, vai trazendo. Mais uma vez contra o Flu, olha aí. Cauli, protege, briga. Domínio orientado, interessante. A domina driblando o marcador pra lá, pra cá. Uma tentativa ali de passe boa também, de boa visão de jogo. Olha aí, cortou bem. Olha aí, gingou na frente do marcador. Bom passe ali pra trás. Eita, de chaleira dominou a bola, já tentou sair no chapéu. Eita, já vai. Tinga foi ali na fome, levou um chapéu bonito do Cauli. E nesse campeonato brasileiro, querendo ou não, rapaziada, o Cauli, pelo fato de ter jogado no Bahia, um time que estava muito pressionado contra o rebaixamento, é um jogador que teve que, querendo ou não, aprender a conviver com pressão, né? Tava uma pressão muito grande lá no Bahia. E ele suportou bem, né? Foi importante pro Bahia nessa temporada. Olha aí. Traz a bola. Ele tem uma facilidade, né, para utilizar as duas pernas, a direita e a esquerda. Não fica engessado só em uma perna. Vem ganhando a jogada. Olha o domínio orientado. Já dominou girando no meio de dois marcadores o Cauli. Olha aí, mais uma bola dele. Mais uma. Belo drible, jogadaça, hein? E aí, já dominou dando um tapa na frente. Não é um jogador veloz, mas também não é um jogador lento. Tem a velocidade... Ok, o Cauli. Se livrou bem da marcação. Olha aí, deixou escapar. Trouxe na linha de fundo, vai cruzar. Olha aí, roubando a bola agora. Recebeu, cortou para a esquerda, bateu. Olha aí, contra o Santos, o Cauli. Boa jogada, deu tapa na frente na velocidade. Se livrou bem ali agora no drible de corpo. Boa enfiada de bola. Olha aí, passou no meio de dois. Dentro da área, gingou, trabalhou, tocou para trás aí contra o Vasco, Cauli, bateu e foi travado. Mais uma vez contra o Vasco, fez um bom corte o Cauli. Olha aí, no X1, traz, faz o passe para trás. Eita, que jogada, hein? Essa aqui foi bonita. Pelo amor de Deus. Baita lance ali do Cauli. E aí, roubando a bola do Orediano. Perdeu depois na sequência. Olha aí, fez o cruzamento de esquerdinha. Brigou até o final.
Parece também ser um jogador que tem uma raça, né? Sempre briga ali nas jogadas até o final. Eita! Já dominou canetando, hein? Baita jogada ali do Cauli. E aí, recebeu a bola, fez o cruzamento para a área. Mais uma jogada ali. Olha o cruzamento do Cauli para a área. Olha aí, dominou, tentou passar dando uma caneta, não conseguiu. Boa finalização, mas a bola foi no meio do gol. Cortou bem. Baita passe, hein? Chapelou o adversário e já tocou de cabeça. Tem um lá croquezinho. Olha aí, cortou pro meio, fez o cruzamento pra área. Cauli, rapaziada. E agora eu vou te contar o que aconteceu com o meu amigo, com o Anderson, que eu mencionei lá no início do vídeo. Veja só esse relato que ele mandou pra mim. Cara, eu trabalhava de pedreiro, cara. Quando eu digitei no YouTube lá para conhecer o Thiago Gomes, cara, foi que mudou minha vida. E eu comecei através do Thiago no mercado digital, né? Eu sofria demais, cara. Eu passava o dia inteiro na obra, trabalhando até 5, 6, 7 horas na hora. Horário de verão, cara, era das. Eu chegava na obra que tava claro, às 6 horas da manhã e ia até 7 horas da noite. Você ter as suas filhas aí, cara, querendo comer sem poder comer. Ai, cara. Eu não gosto de tocar muito nesse assunto, cara, que é muito delicado. Então eu chegava em casa, não tinha água pra comer, cara. Então eu tinha que fazer isso dar certo, cara. Ou eu tinha que fazer dar certo, ou eu continuava na minha vida. Eu continuava, cara. Trabalhava, ganhava R$ 100 o dia inteiro, pra às vezes só pagar as contas. Não tinha, às vezes a tua filha vai abrir e não tem um pão pra comer, cara. É doído. E nisso, eu me dediquei, estudei. Até colher os resultados que eu colho hoje. Hoje eu estou faturando aí mais de 15 mil reais por mês, juntando todas as fontes de renda que eu tenho, através da internet, através do conhecimento que o Thiago Gomes ofereceu. Deu, graças a Deus, cara. Porque eu já sou um pai de 40 anos com duas filhas, cara. Então, a vida que eu vivia, eu não vivo hoje, graças a Deus, e é o Thiago Gomes. Esse cara é um exemplo de persistência. O mais impressionante é que ele alcançou todos esses resultados trabalhando dentro de casa, mesmo tendo todos os motivos para desacreditar. Você também quer alcançar resultados assim? Aqui embaixo desse vídeo tem um link para você falar com o meu amigo Thiago Gomes. Ele foi o responsável por ensinar o passo a passo para o meu amigo Anderson. É só você chamar ele aqui no primeiro link do comentário fixado, que ele vai te explicar o mesmo passo a passo simples que ele explicou para o Anderson. Mas você precisa ser rápido, porque quando bater o limite de pessoas que ele pode ensinar, meu amigo, acabou essa oportunidade. Mas esse foi o nosso vídeo de hoje. Vocês curtiram? Explode o botão do like, se inscreve no canal. Ativa o sininho, comenta embaixo se você acha que o Cauli é ou não uma boa opção para o Botafogo em 2024. Pra ação do Francesco, é nóis, fui!